Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Você que é novo aqui no meu canal, seja muito bem-vindo. Eu sou a Lana Grain e hoje vou tocar a música Surunga e Candeeiro. Espero que vocês gostem. E já peço aí pra vocês se inscrever no canal, compartilhar com os amigos e deixar o seu like, que é muito importante. Um grande abraço a todos e dele gaita! Espero que vocês tenham gostado.